Fala pessoal, hoje eu vou estar ensinando, na verdade eu vou estar dando várias dicas aí de pesquisa. Na verdade não tem uma chave assim, uma resposta pronta para estar buscando empresas para você estar cadastrando seu currículo ou até mesmo para você estar pegando o número de contato, para você estar cadastrando, enviando seu currículo para a empresa em sua região. Vou estar passando alguns processinhos de pesquisa mesmo pelo Google lá mesmo, para estar encontrando empresas em sua região. Como a minha região é bem pequena e poucas empresas, eu vou estar utilizando alguma região um pouco mais movimentada, beleza? Para estar tendo mais acessos, na verdade, para ter mais empresas para estar demonstrando, beleza? Eu falei beleza várias vezes mesmo. Vamos aqui no Google, Sr. Google, vamos ver uma região boa, Maps, vou pôr Maps aqui só para ver. O que tem mais de melhor em sua região, mas vai cá e coloca a sua cidade. Vamos dizer que nós moramos em Rio Preto, São José do Rio Preto. Então, selecionei minha cidade aqui. Podemos dar um zoom. A primeira coisa que você tem que pensar para você encontrar alguma empresa relacionada a você é que tipo de área eu sou bom, na verdade, o que você já trabalhou, sua experiência. Vamos entrar na parte de informática, vou estar colocando aqui para facilitar a pesquisa, beleza? Tem que ter alguma área que você seja bom ou na verdade tenha experiência, que você quer entrar na verdade nessa área. Porque se ficar procurando avulso assim, ó, você vai encontrar, ó, supermercado Laranjão, condomínio, entendeu? Vamos dizer que vamos querer alguma coisa de informática. Já fiz ok, então vou voltar lá no Google, Sr. Google, informática São José do Rio Preto. Beleza, temos vários links aqui. Vamos nessa primeira aqui. Normalmente são lojas que ganham ponto por postar. Nós vamos verificar. Nós já tem o número de um representante da empresa ou dono da empresa, dependendo. Nós sabe o horário de funcionamento, ó. Se bate com o seu, né, na verdade. Aqui ele vai te mostrar todos. Você pode visualizar os comentários para ver se encontra alguma coisa, ó. Assistência técnica, celulares, computadores, produção, informática. Beleza, eu quero falar com o cara, eu ligo para ele, tô precisando de emprego, na área de informática e tal. Não vai ser difícil numa área tão boa igual a empresa ali. Outro número de telefone. Beleza, ele já mexe com o mais avançado, ó, pelo jeito aqui. Excelência na assistência. Beleza, essa parte aqui do Google que é bem simples, o Google Maps vai te mostrar certinho o que, no caso, as empresas pequenas ou grandes, né, na área de Rio Preto. Vamos por Rio Preto, São José Rio Preto. Vamos por tecnologia. Só ser inteligente, já encontrou outra coisa. Sempre você coloca uma palavra-chave. Então, tecnologia, já encontrou alguma empresa que vão verificar. E ela tem até site já, ó, para ajudar. Ó, e-mail para você estar enviando currículo. No caso, isso aqui vai ser um pouquinho mais complicado por conta de, pelo jeito, é de segurança. Tem o endereço, tem o número de telefone. Não seria um modo difícil de você estar enviando o seu currículo. No canal aí vai ter uns vídeos aí ensinando a como montar seu currículo básico. Coordenação, software, São José do Rio Preto, São José. Tecnologia que pulsa, visão tecnologia. Você pode ver que sempre vai cair no Google Maps, na maioria. Caso você já conheça alguma empresa e quer entrar na área, vamos dizer assim, materiais para construção Rio Preto.
São José. Onde que é? José do Rio Preto. Matheus Conção. Caso é. Vamos ver. Silva e Silva. Orçamentos. Mão em contato, como sempre. Né? Insights. Normalmente você vai encontrar ou o contato na parte. Na barra aqui inicial ou lá embaixo, você arrasta lá embaixo, aqui normalmente fica os contatos. Então já tem um número de telefone, já pode ligar, mandar seu currículo via e-mail. Essas empresas menores sempre deixam o contato bem visível. Vamos pegar uma grande, uma empresa grande agora. Vamos ver uma empresa grande de Rio Preto. Seria uma empresa de Rio Preto, vamos ver alguma coisa que tem que ser grande, um Walmart, um Carrefour, beleza, eu quero entrar no Carrefour, o que eu vou fazer? Carrefour, São José Rio Preto, trabalhe conosco, sempre você coloca essa palavra-chave, trabalhe conosco, ou e-mail, para você estar pegando algum e-mail, algum contato deles, de algum tipo de representante deles para estar enviando seu currículo. Enviar currículo tal, 60 mil de pessoas trabalhando em lojas, não sei o que. Fagundes, engenharia de segurança e trabalho. Aqui tem, já mostra as vagas, ó. São Paulo, farmacêutico, vendedor de eletrodomésticos, Belo Horizonte. Para você ver que não é difícil você estar procurando um emprego. Vamos pegar uma outra empresa grande. Vamos ver uma empresa grande de tecnologia. Tecnologia seria uma Samsung da vida. Samsung. Não sei nem escrever Samsung, mas. Samsung. Aí. Carreira na Samsung. Eu não sei se tem loja lá na, em shoppings ou alguma coisa assim. Vamos pegar. Trabalhe conosco. Não adianta esse. Ó, já uma dica também, ó. Pesquisa, trabalhe conosco, tem talvez ONGs ou algum tipo de filtro, algum site que mostre. Trabalho de Uber. Se você tiver carro é bom, você trabalha de Uber mesmo, ganha dinheiro pra caralho. Auxiliar de expedição, loja. Quando tem essas vagas de loja, é recomendado você tentar encontrar o nome da loja. PHC não vai mostrar. Químico, atendente de restaurante shopping em Guatemala. Já descobri, então shopping em Guatemala. Rio Preto. Trabalhe conosco. Ó, Iguatemi, ó. Já viu que tem um site da Iguatemi para você estar enviando seu currículo. Se você não tivesse pesquisado corretamente, não chegaria a um site, não saberia que o shopping tem um site lá de cadastro. De currículo, ó. Pra você ver. Você vai sempre na intuição. Vamos pegar outra coisa aqui. Vamos ver se não encontra outro que é o shopping. Vamos pesquisar na área de segurança. Tô vendo. Tá vendo que eu tô pesquisando avulso. Assim, proteger. Já achei uma empresa de proteção ou de segurança lá de Rio Preto. Ah tá, no caso aqui é de. Vai ter que ter curso de segurança mesmo. No caso, segurança vai ter que ter aquele curso básico lá de 3 meses ou 6 meses, não lembro. Pra estar enviando o currículo pra esse pessoal de segurança. Normalmente eles não aceitam, na verdade eles não aceitam, né? Segurança sem o curso lá de armamento e porte lá, certinho. No Rio Preto trabalha conosco, vamos ver. Outra área aqui de também varejo RH via varejo. Será que tem fundação em atendimento ao cliente? Acompanho. Isso aqui é o, quem não sabe, isso aqui é um negócio de carreira, ó, no LinkedIn, oportunidades, confira as oportunidades. Ó, onde é que nós estamos indo parar? Cadastre-se.
cadastre-se. CPF, já cadastra seus dados aqui. Você tem que tomar cuidado onde você cadastra. Você pode ver que esse site aqui é bem confiável pelo layout. CNPJ, São Carlos do Sul. Deve ter representação lá em Rio Preto também. Vamos ver um atacado. Não. São José do Rio Preto. Trabalhe conosco. Um atacadão lá do mercado. Já tem um trabalho conosco aqui na área de coisa. Programa trainer, estágio, para inclusão de pessoas. Nome leal de cidade. Contatos. Porra, já pode mandar seu currículo aqui, ó. Já era. Na verdade, você vai ter que pedir o contato primeiro. Departamento de RH. Ou trabalhe conosco mesmo. Você pode ver que é bem simples. É o modo de pesquisa, você não vai ficar desempregado por muito tempo, né? Se você começar a fuçar aí na internet. Por mais dicas que eu tava passando por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Se você não encontrou algum site ou o nome de uma loja que você está interessado, você manda aí pra mim que eu vou estar pesquisando. Deixa a cidade, o nome da cidade também, né? Pra ajudar. Beleza?